Muito boa noite a todos, seja bem-vindo a mais um podcast de Cara com Crack. Eu sou Anderson Rock, do meu lado Marcos Mendonça, direção Danilo Santana, e hoje vamos receber dois convidados especiais: Daniel Tavares, empresário publicitário, e ao meu lado aqui Jean Ardi, que dispensa muitas apresentações, que esteve em grandes clubes aqui no Brasil, como Flamengo, Vitória, Grêmio, São Paulo. Boa noite, Daniel, boa noite, Jean. Telespectadores, pessoal que está aí assistindo, é, é um prazer estar aqui com vocês e vamos bater esse papo aí. Vamos, gostaria de saber um pouquinho aí da sua história, né? Para todos que estão nos assistindo aí, quem é Genardi, quando começou a sua carreira, fala um pouquinho pra gente. Eu sou nascido em Feira de Santana, né? Eu comecei. Comecei minha carreira uh, no Vitória, com 13 anos, né? Onde não foi... Né, uma experiência muito bacana mesmo porque com... foi na, no ano em 93 né quando o Vitória teve aquele <coughs> aquele, aquele timaço do, do brasileiro que acabou perdendo a final para um outro timaço também que era o do Palmeiras é... infelizmente né o Vitória sempre pega <laughs> uns times top nas, nas finais e aí eu tive uma experiência assim de dois meses né, e acabei sendo Fiquei dois meses no clube, acabei sendo dispensado e logo em seguida eu, eu, eu fiz uma avaliação no Bahia também, né, no, antes de acabar o ano. Fui aprovado, na, na até no papo antes aqui eu esqueci de, de citar isso, eu não saí do Vitória depois da dispensa e fui para o São Paulo. Eu tive no Bahia, fiz uma avaliação, fui aprovado, acabei levando esse documentozinho para casa de, de federar, né? já estava com 14 anos, então 13 ainda. E aí, nesse período... E foi num período desse aqui agora, porque tá tendo, vai ter micareta em feira, né? Já. Já teve a, acabou já agora. Já teve. Isso. Então foi nesse período aí. Abril. De, de abril, minha tia já em 94, né? Eu, fiz, eu fui dispensado do Vitória em 93. E em 94 faço essa avaliação no Bahia, fui aprovado. E nesse período minha tia, que morava em São Paulo, veio passar o micareta de feira de Santana. E eu já tinha esse sonho de, de jogar no São Paulo, São, é, sempre fui São Paulino. E aí bati um papo com ela, é, para que ela me levasse, né? Me desse essa oportunidade de ir lá fazer um teste sem conhecer ninguém e tal, e fui. 13 anos. 14, 14 já. 14 anos. Isso aí já era em 94. Eu lembro que nós saímos daqui, foi dia 20, 28 de abril de 94. O Sena, o Senna, o Senna morre no domingo. Eu chego quinta-feira, dia 1 de maio é a morte do Senna. Foi marcou muito assim. E aí eu vou, passo, aí vem esse período que é o período mais complicado, né? De não conhecer ninguém no clube, né? Tem que ir lá. É, minha tia também não tinha acesso, não tinha a ninguém do clube e nós fomos, ó. A gente, a minha tia morava ah, no, no Jardim Primavera, bem distante do, do Morumbi, né? Nós pegávamos um ônibus ali, ah, lá no Jardim Primavera, descia no Itaim, do Itaim a gente pegava até o Morumbi. Né? Só que a gente primeiro que a gente não tinha grana para isso, para ir tá indo direto e tentar, né? E aí fomos até o Morumbi, e aí buscamos informação, assim não conseguimos informação com ninguém. Tentamos e eu, eu, eu lembro que eu tentei umas duas ou três vezes. Numa dessas aí, tava, o ônibus do infantil estava tava chegando, deixando os atletas com o um treinador. E aí ele perguntou, né o treinador o Nelsinho, ele perguntou o que, que a gente queria ali. Tal. Aí minha tia falou: Não, eu queria que meu sobrinho fizesse um teste aqui, como que faz? E aí ele falou: ó, oh, vocês sobem ali aquela escadinha, vai ter uma secretária, uma secretária ali, vocês dão o nome, que daqui a 15 dias eles chamam vocês para fazer uma avaliação. Beleza, voltamos. Só que como a gente não tinha dinheiro para condução, ela falava, ó, eu vou te ensinar o caminho. e Imagina, sem celular fosse, não tinha nada. Não, E não erre, porque se você errar. Se perder. É, São Paulo, São Paulo, São Paulo o tamanho que é. Então eu saía de lá. Aí, e depois de 15 dias eles ligaram. Antes disso, é, 15 dias eles ligaram. Minha tia foi comigo aí na quarta. Teve avaliação quarta, quinta e sexta. E durante a avaliação lá é, tinha um, era um senhor. Que o senhor grisalho, assim, que fazia as anotações para avaliar os meninos, né? E pô, você tá jogando ali, você dá uma olhada para ver se o cara, né? Você faz uma jogadinha bonita, ver se o cara tá olhando. O cara... Só que lá no Morumbi, tinha as mães dos meninos, né? Fica ali meio que puxando o saco do cara. O cara já, <laughs> sem vergonha, fica dando uma moralzinha as mães e tal. Pô, minha tia feinha ali, eu falei, Ih, rapaz, <laughs> o negócio não vai andar pro meu lado não. E aí eu lembro no segundo, na quinta, eu fiz uma jogada assim, ele pegou viu aí. Ainda pensei, velho, safado, para de paquera aí, vem pra cá. Aí ele veio na minha direção, perguntou meu nome, aí eu dei o nome e tal, ele anotou, já fiquei, né? Já ficou feliz? Já fiquei feliz. Aí ele na sexta-feira ele botou todo mundo sentado. Hoje eu lembro dessas coisas eu falo, cara, vivi tudo isso e hoje eu acho terrível. Você vê, às vezes eu vou nos clubes e tem dia de dispensa. E você vê o cara falando com. Tá doido. E aí ele falou: Ó, foram aprovados da categoria é, de 79. Foi, foi falando os nomes, ele falou: Meu quarto nome foram, é, foram cinco, eu e mais quatro. E aí beleza, ele falou: A partir de segunda-feira. E aí começa a Copa do Mundo de 94. Aí, a partir de segunda-feira, vocês começam a treinar: segunda, quarta e sexta. Vocês já vão, vão fazer avaliação com o pessoal do grupo e aí minha tia falou ó, você eu tinha que estar 8 horas na frente do Morumbi porque chegava 8 horas na frente do Morumbi o ônibus saía para treinar a gente treinava lá no perto é, não sei se era Itapecerica no, no Exército lá não lembro bem mas era uma hora do Morumbi minha tia falava para você chegar lá oito você tem que sair daqui umas cinco e meia eu acordava às cinco tomava aquele café bonito reforçado <risos> mentira <risos> ia pro ponto Basicamente. é ia pro ponto 5 horas da manhã sozinho ela fala. foi a primeira vez Isso com mil... 14 anos é, ela falou você vai sair daqui você desce em frente ao banco do Brasil no Itaim Bibi do Itaim Bibi você pega o Jardim Irene que passa em frente ao Morumbi do lado do Morumbi você desce só que no meio aí eu acordava tal batia o café reforçado ia pro ponto tudo escuro porque imagina inverno em São Paulo era junho né Ju, Sim, um, Copa do Mundo. É, um ah. frio do caramba, eu de camiseta regata da Bahia, me achando. <laughs> e aí eu ia. Só que quando cheguei, era tanto Banco do Brasil que eu, eu ameaçava descer. Eu falava, é aqui, não é, vou, é um voto. E aí eu desci a primeira vez porque o Marco Aurélio, que é até primo do Jorginho Paulista, que jogou no Vitória, que é um lateral direito pretinho. Lembra dele? Sim. La, Marcos La, deve lembrar. É, uhum. Marco Aurélio. Ele... Eu... Na segunda vez eu vi que ele pegava o mesmo ônibus e descia. Eu falei, cara, esse cara é de São Paulo. E depois eu vi que realmente ele era. E quando eu chegava no ponto, eu via ele de longe eu falei, pô, é aqui. Aí descia, beleza. E eu fiz isso durante durante um mês, que foi o tempo de avaliação. Eu ia treinando... Todos que... os dias? Todos É, segunda, quarta e sexta. Só que, é, por exemplo, você imagina, você sai... Levava duas horas até chegar no Morumbi. Depois mais uma hora até o treino. Uma hora e meia de treino. Uma hora para voltar até o Morumbi e mais duas. Já chegava casas. cansado lá, né? É, já quando, já chegava, o, eu o problema desaturado. é que o treino era tarde, hum. o treino era tarde, é, pô, já tava morto de fome, pô. Já tava com muita fome. E não tinha grana. Ou pega o ônibus ou. faz um lanche. É. Eu sabia que quando chegasse em casa também ia ter aquele jantar reforçado. Hum. Mentira. Mas, nesse. Eu lembro que num, num, numa dessas vezes aí eu passei mal no ônibus. Fome, né? Eu queria, Sim. Dei aquela cambaleada e uma senhora me viu e me botou sentado assim. Isso foi durante um mês. E aí. Só que durante esse, esse período aí, ele ia, a gente treinando no campo e tal, aí acabava o treino assim, ou até durante assim, quando acabava o treino, esse treinador chamava. Foram cinco, né? Ia chamando um e quando ele falava, tchau. Segundo, terceiro, aí ficou. Quando você falou dos cinco. Nós estávamos falando de quantos atletas estavam fazendo ah, essa cara, avaliação. Não tanto é que quando nós descemos no dia da avaliação, na quarta-feira, o ônibus passa ali em frente ao Einstein, desce, chega do lado do Morumbi e vem para o Portão 1, que é onde o ônibus chega ali, dia de jogos. Hum. Cara, tava tomado de. Até minha tia estava dentro comigo no ônibus e ela falou assim: Tu não queria é, fazer avaliação no São Paulo? Aí, ó, quantos querem? Mas lotado, tanto é que saiu. Sair um, o campo que a gente fazia avaliação era um terrão. Assim perto do Morumbi. Sai um. Os ônibus iam lotados. Deixava lá e voltava para pegar todo mundo. Lotado, muita gente. E aí. É, ele começou a falar dos cinco. Ele chamava. Quando chamava já sabia que. Era a dispensa. É no meio do treino, eu treinando aqui jogando. Quando ele passava perto, eu corria pro outro lado. Eu jogava, eu jogava de volante na época. Quando ele chegava perto, eu fugia já dele fui. no campo. Ah, cara, Vou passar cara... longe dele pra passar ele nem longe, lembrar né? que eu existo Poxa, aqui. Me chamar já era. E você já vai, né, vendo como que é, eu vendo o nível dos caras de São Paulo. Tá louco. Os caras jogavam demais. Enfim. E aí ficou eu, lateral esquerdo e um ponto esquerdo Depois ele chamou o lateral esquerdo Aí ficou eu e o Samuel que era o ponto esquerdo. Aí já na terceira semana ele chamou o Samuel. Aí dispensou. Aí falou que não, não precisava dele e tal, tal, mesmo porque na posição. Era o irmão do Jameli Lembra do Jameli que jogou no Santos? Não, o atacante Jamelli. Lembra? É. E aí mandou embora. E aí, isso foi numa quinta, ele falou: ó, você vai em casa, sexta-feira você pega as suas coisas que eu vou te levar para um jogo amistoso. Se você for bem, você vai ser aprovado tal. Aí eu dormi no Morumbi de sexta pra sábado. Sábado nós acordamos cedo, cinco horas da manhã, e fomos pra Guachupé, em Minas, no interior de Minas. Ele me botou uns 20 minutos. Eu entrei feijãozinho, feijãozinho com arroz na tranquilidade. Sem sem errar. O sem, básico. O básico. O básico que e, dá certo. É, é. Sem inventar, né? Sem inventar. Sem inventar. E aí quando, quando eu voltei, quando nós voltamos de viagem, ele me chamou e ele falou: oh, "Você foi aprovado. Você vai para vá, vá, vá para casa da sua tia, pegue suas coisas, suas três malas, uma bolsinha com <laughs> Quatro peças. Você sentiu que seria provado nesse jogo? Sentiu. Teve um diferencial que você falou. Eu não, eu vou falei chegar. Que, cara, é fazer o simples, eu sou volante. Eu tenho que distribuir Pegar. as bolas, marcar firme e não errapasse. Né? Não me comprometer tal. E aí ganhamos o jogo tal. Então você começou como volante? Eu subi pro profissional como volante. E como é que depois o Jean passou a ser zagueiro? É. Porque os volantes eram bons demais. <laughs> aí. Os caras eram bons demais. <laughs> Mas aí eu fui aprovado tal, aí. Aí a coisa já começou. E um detalhe: esse banco do Brasil, do outro lado da rua, tinha uma padaria. Que hum. era o que me matava, pô. Porque na hora da volta. A, a padaria, fome batia, passava aí, pô, aí fome... passava, sentia aquele cheiro. Pô, aí aí eu sou enfim, viciado, eu falar. Eu, falo, mas eu sou viciado em sonho, eu gosto ah. de sonho. Hum. Porra, cada cada, cada sonho. E tá em Bibi, vocês conhecem o bairro, o bairro de, de rico tal, aquela padaria. E aí na segunda-feira ele me chamou, ele falou, ó, Até você. Vim morar aqui... Isso um pouquinho antes... Eu vou... Vou te dar onde um... tinha acabado de sair o real, né? Ele me dava 10 reais, cara... Putz, cara... Eu pensava em quê? Vamos lá, lá, lá... Vamos né? chegar, Eu tenho que comprar um ba... sonho... Na, na som, Badoca, som, eu Vou comprar eu vou som, aquela toda padaria cara. toda... Aí eu voltava... Já pegava... Já levava um pãozinho para casa... Tal... E foi assim, cara... Do... Um mês... Duro... Difícil... É por isso que a gente tava batendo esse papo antes aqui... Às vezes... Eu... Poucas vezes eu contei... Eu passei a contar essa história bem depois porque assim eu não... se você ficar é... eu sempre achei assim todo mundo viveu alguma coisa difícil na vida e eu sei que meus amigos todo mundo então às vezes você conta achando que tá ó que que, que drama não sei o que o cara do teu lado é, viveu é, passou hoje, por um momento hoje, também complicado e, ó, né você achando, é, não. então eu nunca gostei de contar muito assim porque mas é uma coisa que acontece con... acontecia mas você sabe o que é importante tudo isso aí? Que você não, des... que você não desistiu. Você, você, você correu pro... atrás não. do seu sonho. E hoje, é, você contando essa história, é, inspira as pessoas, né? Porque Com você. Certeza. Por eu toda a dificuldade lado, né? que você passou, né? Passando mal, né? Com fome, né? Persistindo. É, persistindo. E aí você correu Sim. atrás e hoje é o Jean que jogou no Flamengo, no Corinthians. Ah, é... Eu sempre digo, Marcos, eu sempre... todo menino tem, tem um sonho de ser jogador de futebol. E eu também tinha. Eu conheci já em 2014. E quando eu conheci já e comecei a ouvir essas histórias com frequência, quando a gente saía para jantar e depois a gente né, virou sócio e tal, eu falava, é, realmente não dava para mim. Porque são muitas provações, entendeu? Verdade. Eu vou almoçar na casa dele hoje, quando a gente começa a contar as histórias, a mãe dele fala, né? Que ele ligava às vezes, pensando em desistir, querendo voltar. Ela dizia que não, porque ela ia trazer para um ambiente que não era tão legal, onde eles moravam em Feira de Santana. Mas quando desligava o telefone. Caía no choro por dizer não ao filho. Exatamente. Então são muitas coisas que um atleta, para se tornar profissional, ele passa. a gente tem que valorizar. E eu mãe... passei, depois de conhecer a história de Jean, claro, muito de perto, aí eu comecei a valorizar muito. O cara que chega lá, meu irmão, ele merece, porque ele passou por muita coisa antes que não tá na televisão lá, entendeu? Sua mãe foi a maior incentivadora na, na sua não, carreira? Não foi, não. foi sua tia? Cara, porque foi só chegar lá pra São Paulo. Minha, né? Tia, né? É, é, minha tia é assim, eu sou eternamente grato a ela. Sem, sem ela eu sei que ela foi usada foi instrumento por, por, foi para instrumento você... para isso minha mãe o fato minha mãe ela contribuiu muito pelo fato de aquela coisa de filho teimoso não quero que você jogue futebol minha mãe quantas vezes minha mãe foi na quadra não vai para quadra hoje eu ia pulava o muro ia escondido quando eu voltava para casa já botava duas calças porque eu sabia que o pau ia comer, que eu ia tomar um cacete, apanhava dia sim, dia não, porque eu queria jogar bola. Ela fala não, eu quero um filho médico, não sei o que. Eu falei, pô, mãe. E como é que você enxerga hoje, Jean, tudo isso que você passou em relação ao que os atletas vivem hoje? atleta não, os garotos mais novos, né? Que o pai já leva, porque tudo mudou o cenário. Sim. Antigamente você não poderia ser músico, que era negócio de, de vagabundo, jogador é. era negócio de vagabundo, hoje não. Quando o menino nasce, o pai já diz, vai ser jogador. Vai ser jogador de Não, ninguém pensa em dizer que, não, esse aqui vai ser médico, é, esse aqui vai ser, né, é um arquiteto. Tá... não logo. Esse aqui vai ser jogador. Aí quando vê que bota uma bola lá no berço, bateu e é canhota ainda, ó. Bate com a que esquerda pra isso. Como é, como é que você, você imagina enxerga? eu trabalhando sete anos com, com escola de futebol. As coisas que eu não já escutei. E que eu vejo. E como é que você enxerga hoje? Como é que você enxerga essa facilidade de hoje? Você acha que isso... Ajuda ou atrapalha. Porque você teve determinação. Para todo propósito tem um processo. Você passou por esse processo, não desistiu, é. continuou persistindo e chegou. Eu acho assim: ó, é, a vida a vida hoje ela é muito mais fácil do que há 50 anos atrás, concorda? O que, que a gente tem que fazer? Tirar proveito disso. Sim. Sim. A galera faz ao contrário. Tá mais fácil? Lógico que está. Hoje a gente pega um menino, bota dentro do clube. A estrutura, eu, eu fiz a avaliação num campo de terra. Hoje os meninos, eu, a gente levou os meninos em Cotia, Daniel viu lá. O campo de Cotia hoje, que os meninos fizeram a avaliação, hoje é melhor. Eu vi o jogo da Fonte Nova ontem, tá melhor do que o da Fonte Nova. Então assim, Imagine. aí você vai falar, pô, Jean, essa facilidade que, tor que torna os meninos. Seja inteligente, tire proveito você que disso. Falou, você que começou no São Paulo, é o São Paulo, é, eu lembro que há uns oito anos atrás, investia na base cerca de 30 milhões de reais. Milhões Era o reais. que os clubes daqui, profissionais. profissionais aqui, tipo Bahia e Vitória, investiam no time é, é profissional. profissional. E o São Paulo investia já 30 milhões de reais na base. Na base. É, você não. A Cotia é, é, tem quanto tempo essa estrutura do São Paulo? Cotia, se eu não me engano, foi. Eu tive eu parei, tive lá em. Deve ter sido 2012, 2013. Você Nois... parou que paroquiano. É, 2014. 2014. 2014. Encerrou a carreira onde? No São José, em São Paulo. Mas voltando, né? você jogou no, no, no São Paulo. Onde foi? Conte pra gente aí, qual foi o que você passou aí? Eu. Aí eu vou pro profissional, é, né? É isso que eu passo. Passo. É, Só que sim. tem um detalhe aí, dando sequência aí. É, dando eu sequência. queria saber o seguinte: o primeiro jogo como profissional. profissional acho não. que é um é. momento assim, histórico de dizer assim. Cheguei. Quando foi que você sentiu é que cheguei? É aquela coisa, né? É o tempo inteiro, é o tempo inteiro de dificuldade de provação. Você sendo provado ali. E. Tem, porque assim a gente pensa que ah joguei na base do São Paulo eu passei seis anos na base de São Paulo até subir para profissional cheguei em, dois, em 94 fui subir para profissional em 99 já para 2000 e subir num clube grande é muito mais difícil é muito mais complicado por porque clube grande ele tem dinheiro ele contrata ele não precisa de um menino de 19 18 anos ele vai lá e contrata um Flamengo por exemplo né precisa preciso, eu chego um São Paulo eu quero um bom zagueiro você Vamos vai apostar num dia 19 ou vai, vai contratar logo para resolver seu problema? Porque se você não resolver, você é mandado embora. Mas hoje os clubes estão vestindo um pouco mais hoje não. Invest. na investe. Sim, né? acredita, mas é, é muito pontual a entrada do, do garoto. Então, assim, aí você vai pro profissional, você chega no profissional, você vai disputar, você é o mais jovem, você é o menos experiente, e se tratando de uma posição como a minha, que eu saí do São Paulo com mais de 180 jogos. Com 23 anos. Me fale hoje um time no Brasil que tenha um zagueiro titular com 20. 20 anos, um zagueiro. Tenta lembrar. Talvez o do Murilo, do Palmeiras, deve ter 21 ou 22 já. Você não acha já zagueiro jovem. Então, assim, e num clube grande é difícil. Aí você vai, aí subir pro profissional. Chega no profissional, tem... eu era o sétimo zagueiro. Tinha Márcio Santos, Ayala, o Wilson. É isso que eu Rogério quem, é o, Pinheiro. quem eram os ídolos lá do, do São Paulo nessa época? Ah, quem, tinha, era esse, quem era o tinha, elenco? Tinha, tinha uma pincelada Serginho, Lateral esquerdo, que jogou no Milan em seleção brasileira. Tinha Jorginho, tetracampeão. Rogério Ceni, Tinha. Raí. Raí. Edmilson. me fraquinho Wagner, esse time, né? Beto. Não foi fácil. Pimentel, Evaí. Às vezes eu falo os caras que eu joguei com o Evaí, os caras, velho, tu não tem tu é, tu é antigo demais, jogou com o Evaí. Joguei com o Evaí. Então, sétimo zagueiro, então. Sétimo a zagueiro. a possibilidade de entrar em um era Quase. Zero. Os caras até brincavam comigo esse negócio de sacanear os paulistas, ficar sacaneando o baiano. falo, velho, tu é o sétimo. Liga para tua mãe. <laughs> faz um trabalhinho para uns seis aí se machucar <laughs> que tu joga. Brincava comigo assim, <laughs> né? vai brincando então assim você passa todo esse processo como eu te comentei né eu fiquei seis meses sem fazer um coletivo pô e o treinador do profissional é o que eu falo para os meninos vira e mexe eu conto a história para os meninos assim e aproveitando essa oportunidade para eles entenderem E é até os pais você vai reclamar a quem hoje eles chegam na escolinha e reclamam porque o filho tá no banco Ah, levou na base o menino tá na reserva quer tirar o time quer tirar o menino de um flamengo para levar pro vasco Aí ficar no Vasco, no banco, vai pro Palmeiras. Existe um processo que ou você acredita ou você não. Você ficou desmotivado quando passou esses claro, seis meses aí? Claro sem, que, sem fazer um coletivo. Sem fazer um coletivo, pô. Você sai do Júnior, o capitão do Júnior, jogava direto, titular, absoluto, tal aquela coisa, e vai pro profissional você... Recomeçar. Do zero. Os caras te conhecem, mas peraí, pô, tem seis aqui na sua frente. Espera aí. Seis meses sem fazer um coletivo, você tem que treinar, você tem que se dedicar. Sente você... vontade de desistir? Claro que sente. Teve é. alguém que te incentivou desse momento: poxa, você desmotivado, chegou claro. uma pessoa no seu ouvido e disse assim: rapaz, continue trabalhando, porque é como a gente fala, né? O fruto dá no tempo certo. Exatamente. E aí? O Serjão, ele é auxiliar de preparação física, está até hoje no São Paulo, tem 40 anos de São Paulo. E algum dos profissionais, ele é padrinho ah, cara, ele, ele comigo assim sempre teve um carinho muito, ele tinha com todo mundo. Mas assim, eu tive alguns alguns caras no profissional Milton Cruz que tá lá até hoje. Foi um cara assim que me ajudou muito. O que para mim fez a diferença os foi... jogadores, jogadores. Cara, sim. Eu, o Rogério, a... né? O, o Rogério muito. foi assim, é o cara que eu sou Rogério, eu sou muito grato a ele assim, a minha carreira eu devo muita coisa a ele porque o que me ajudou muito foi o seguinte, Nesse período que eu morava no Morumbi, nessa transição juniores profissional, é, o Rogério mora no bairro do Morumbi o Milton Cruz também. Então, quando eu não ia de carona por a barra funda, que é longe, né? Quando eu não ia de carona com o Milton, eu ia com o Rogério. Então, você imagina, o Rogério, aquela postura, todo sério, todo. Conselho. Eu aprendi uma coisa com minha mãe. Minha mãe sempre falou: escute os mais velhos. Ele sempre. Ele, ele vai te falar coisas que ele já viveu e que ele quer te poupar disso. Se você escutar ótimo, se não escutar você vai viver, já pula essa etapa, né? A porcaria e vai pagar por isso. Então assim, o Rogério sempre falou isso para mim, o Milton Cruz sempre falou e eu vinha com eles. Então eu sabia, pô, chegava no profissional. É, a, a facilidade que a gente tem no profissional é absurda. Cara feio fica bonito no outro dia e todas essas coisas que a gente sabe. Então assim, e eu sabia a hora de onde ir, com quem ir. A hora de... Pô, não tinha jogado ainda. Você vai para onde? Vai pra balada? Vai pra noite? Vai beber? Não vai. Você, você nem jogou ainda. Tudo que eu fiz no Júnior ali, acabou. Ganhei poucos jogadores na base do São Paulo. Ganharam tantos títulos como eu. Ganhei, eu fui campeão em todas as categorias. Eu fui capitão de todas as categorias de São Paulo, do, do São Paulo. Inclusive de infantil até profissional. Que quando o Rogério não jogava, às vezes ele botava a faixa em mim e eu jogava como Qual como foi capitão. o seu jogo de estreia como profissional? Você lembra? É, eu tava no banco contra a Portuguesa e. E aí, né? Passei por esse período aí. O Sérgio me incentivando: siga treinando, que sua oportunidade vai aparecer. E aparece. E eu fui focado ali seis meses nessa agonia aí de não jogar. E aí, um machuca, outro é vendido, o é, outro é emprestado e tal. E pintou essa oportunidade de eu ir no banco durante o jogo contra a Portuguesa. O Rogério Pinheiro é expulso e eu. E, o, e acabou o primeiro tempo ali, o Levi improvisou, o Levi Corpo imp, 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 improvisou ali, botou o, o Gustavo Nery na zaga e mandou eu aquecer no vestiário, aquecer no intervalo. Aqueci, o Sergão chegou para mim e falou: tá vendo? Nossa, oportunidade oportunidade apareceu. Você tem aí 45 minutos aí. Que eu acho que esse é o momento. Se eu vou mal ali, ainda mais como defensor, que o risco é maior. Você tá no ataque, você perde uma bola, perde um gol, de repente faz um gol, você não precisa mais nada. E só da sequência. E aí eu entro no jogo, né? O Levi no, ali na, na boca do túnel. Ele não era muito chegado assim na molecada, assim. Inclusive a mim eu acho. Olhou para mim e falou: Tu não queria jogar? Vai lá agora. Chegou seu momento. É. Vá. Mas assim, de uma maneira bem. Porra. Não era isso que eu queria escutar dele. Porra, moleque, vai uma lá. Coisa vai mais so assim, e os, mas os caras incentivo. me abraçaram. Bora. Você fala Levino Levy Coupe, né? É. Mas sou muito grato a ele. Sim. Ele que me deu a oportunidade. Ele não precisava mais fazer nada por mim, além de me botar para jogar. Eu cheguei ali no meu momento e os caras, bora moleque, vai lá, joga bem, tô aqui do seu lado, me escuta. O Rogério sempre falar presta atenção, vou estar tá te orientando aqui. onde E aí fui, a gente tava ganhando o jogo de 1x0, o gol do Rogério. Depois ele fez um gol de pênalti. Fui bem e não ganhamos comprometeu. o jogo, não comprometi. Devoso? Ou quando entra no campo, esquece tudo Cagado. isso? Cagado. Caralho. Nervoso pra caramba. Até ansiedade, demais. né? Demais. Uhum. Aquela não coisa, errar, Não posso errar. É o meu momento. É o meu momento, mas tenho que jogar. Vou fazer o quê? Vou pedir. vou, vou, vou sair. não vou não posso. Bota a tua fralda, parceiro, e vai. É, <laughs> bota tua fralda e vai. Não tem, mais, é não tem mais como recuar. E aí, o outro jogo, o, o Rogério já tava suspenso. Eu fui pro jogo, joguei como titular, ganhamos o jogo de novo. E aí, pronto. E aí, fui embora. Aí você passa por alguns processos, de, às vezes vai pro banco, tá numa temporada que você não tá muito bem, você vai pro banco, mas volta a jogar como titular de novo. E aí foram foram mais de 180 partidas no São Paulo. Logo depois eu vou pra Rússia, né? Me transferi pra Rússia, onde eu fiquei cinco anos. Retorno pro Grêmio, né? Faço uma temporada no Grêmio, onde passei um perrengue absurdo. Quem a, era o treinador absurdo. do Grêmio? Trabalhou com quem no Grêmio você? Foi o Celso Rotti. Celso Rotti, um cara assim que. Me ensinou muita coisa, hum. né? Assim, não tenho mágoa dele nenhuma, mas passei muito perrengue com ele, cara. É, aquela, é a mesma coisa do, do, do fato de você não estar tá jogando. E são coisas que eu falo para os meninos e até quem tá escutando tem que entender isso, e os pais principalmente. Porque eu falo, o comportamento dos meninos hoje é muito do que escuta em casa. É muito mais responsabilidade dos pais do que dos meninos. Você vai... Reclamar de um menino que tá reclamando, um garoto de 10, 11 anos que tá reclamando porque tá no banco. Não, é porque ele escuta isso do pai. E quando chegar no profissional, você vai reclamar do pai, do treinador? Eu queria matar o seu sorote Todo dia eu chegava, bom dia. A minha vontade era matar ele. Pelas coisas que ele fazia tal. E eu aguentei, eu cheguei no Grêmio contratado para ser o zagueiro titular. Teve... sei lá, de... Esse foi, esse foi seu segundo clube aqui no Brasil. No Brasil, Mas, é Depois do São segundo. Paulo, é. É. Quem eram os zagueiros do, do Grêmio naquela época que se disputaram com você? Eram cinco zagueiros. 2007, 2008, isso aí, é 2008. Oito. Era eu, Léo, zagueiro que era do Grêmio. Hum. Léo, zagueiro. Pereira, que era do Santos. Hever e Diego um ano lá Diego é, da, da Chapecoense que faleceu. Que faleceu. jogou no Bahia também o Diego no Bahia é o, o esse ano aí do Grêmio é, bons zagueiros você tinha tinha uma, uma boa disputa era, né era uma boa disputa. era uma boa disputa é, nível altíssimo. Eu, eu vou fazer uma pergunta meio que polêmica aqui é. você jogou no São Paulo você falou aí vários nomes importantes jogou no Corinthians do Ronaldo fenômeno Isso. e jogou no Flamengo do Ronaldinho Gaúcho qual foi o melhor time desse? Não fica em cima do muro. O melhor time? Cara. Do São Paulo, Flamengo e Corinthians? Desses, é, desses três elencos aí que você jogou aí. O, Pô, nosso, time, se o, bem nosso, time, o nosso time de 2002. Que acabou o brasileiro 11 pontos. Quando nós perdemos pro Santos em 2002, time de Robinho e Diego. Aquele uhum. time de 2002. Que era Rogério. Aí às vezes era Belete ou Gabriel. Aí jogava eu. o. Eu e o Amelie, que era o zagueiro do River. Aí Jorginho Paulista, o Gustavo Neri. Simplício, Maldonado, o Kaká. Júlio Batista, o Ricardinho. Só jogou com as feras. Reinaldo e Luiz Fabiano. <laughs> Esse time era. A gente, a gente pegava. Eu lembro o jogo do Vitória. O Vitória meteu 2x0 na gente em assim, 20 minutos. Tomaram 4. Leilton ainda. Eu usou ele ainda. Ele fez o gol e mandou a torcida de São Paulo calar a boca. Eu falei. Neguinho safado, cara. <laughs> do nossa torcida aquela... tomou quatro. Lá no Morumbi? É. A gente ganhava. A gente... Naquele ano, nós ganhamos. Eu acho que. Nós pegamos o Fluminense com o Romário, metemos seis, pô. Era cinco, quatro, seis. Nós acabamos a primeira parte do campeonato. 11 pontos acima do segundo colocado. Ficamos em primeiro. Se fosse pontos corridos, a gente tinha ganho cinco rodadas de. Foi um absurdo. Aquele time, pra mim, foi o melhor. Agora. O do Corinthians de 2009 era muito bom, era um time muito maduro. Nosso time era muito bom em 2002, mas era um time muito jovem. Você imagina, o Rogério tinha, se eu não me engano, 26, era o mais velho. Gabriel 20, eu 21, Amelie tinha 26, Jorginho 20, Simplicio 21, Maldonado 21, Kaká 20, Júlio 20, Reinaldo e Luiz Fabiano, um 20 e outro 21. A maioria Digo, aí, time no Brasil, A maioria, seleção, a maioria aí jogou em seleção, né? Modonado né? no Chile, Luiz Fabiano. Simplício. Simplício. Belete. Fabio Belete. Você vê um nível altíssimo, mas muito jovem. Jean Pode... também. Não, pelo amor Corinthians e né? Flamengo. não, fosse, não. não fosse. <laughs> Corinthians e Flamengo. Duas torcidas bem, bem diferentes, né? É. Uma da outra. A do Corinthians. E onde é que você é. se identificou? Qual foi o maior público que você teve falou, cara, é isso aqui que eu busquei a minha vida toda? Qual foi esse momento? Você encontrou isso no Flamengo ou você encontrou isso no Corinthians? Onde você se. Sente ou até mais? mesmo Sim, não São Paulo, sou, né? sou São Paulino. Sim. Ah, é. sou tá, São Paulino. Beleza, mas você a jogou a nos dois. Do São, é. A gente já tirou até o São Paulo aí porque eu sei que tudo vai vir. Vai vir pesa, no coração, é vai, é, vai chamar é, pro coração. Então vamos deixar. É, é. Pra vamos mim, deixar. o São, o São Paulo, assim. em alguns coração. momentos, assim, de, de estádio cheio que era o que eu via quando eu era criança. Eu, eu vi o São Paulo ser campeão, bicampeão da Libertadores. É, dentro do Morumbi, né? Inclusive. Você jogou com a Lóis do Não, fui jogar contra ele na, na Rússia, cara. Aí um detalhe desse período aí de, de base. Uh, em maio, em junho, quando eu entro no São Paulo, São Paulo tava na Libertadores. E aí a gente... O pessoal convidava o pessoal da base para ficar de gandula. Hum. Meu currículo de gandula é melhor do que o de jogador, cara. Sério? Tô te falando sério. Não é brincadeira, não. Eu tenho umas quatro libertadores aí, ah, ah, ah. dez brasileiros. A gente ganhava... Era o que ajudava. No... É o que eu tô te falando aqui. Os meninos hoje chegam na base, aí ganham, sei lá, mil, mil e quinhentos, com onze, doze anos, cara. A gente ganhava, claro, na época. Eu não sei nem se fizer a conta aí, quanto é que dá hoje. O infantil a gente ganhava vinte reais. Só que pra ficar de gandula, como tinha jogo no Morumbi quarta e domingo, toda quarta e domingo, os caras davam dez reais... Um misto e um Guaraná. Cara, aquilo ali pra gente, você imagina. Que um ano antes, eu tava vendo o São Paulo. Pela TV. Campeão da Libertadores e Mundial. No outro ano, eu tava na beira do campo. Tava na beira do campo jogando a bola para Miller, Cafu, hum. Valber, Júnior Baiano, Zete. Ele teve comigo no São Paulo. Eu contei a história que eu vivi com Zé Zete. Rapidinho aqui. Toda vez que, a, que, que acabava os jogos ali... A gente, né, e era uma briga para ficar de gandula. E aí o Zé tinha aquela toalhinha que ele botava as, as garrafinhas ali, né? E um bonezinho da Tanque patrocinava o São Paulo. E eu tava ali de costa ali do lado do símbolo ali no Morumbi e tinha uma galera que ficava me gritando: "Gandula, gandula, tal. não sei o que eu pego alguma coisa de algum jogador, tal. não sei o que eu falei: "Cara, pessoal, chato eu vou pedir uhum. o quê para os jogadores? Eu queria pedir para mim uma camisa, tal, que inclusive o Júnior Baiano até me deu uma a camisa dele. Aí eu eu Cheguei, uma vez eu falei pro Zé. Falei, uma, um pai com duas meninas assim falou assim: pô, Ian, tenta pegar o boné do Zé. Aí eu fui, cheguei pro Zé e falei: pô, Zé, me dá teu boné tal. Ele me deu, e eu ia dar pro pessoal. Aí quando eu peguei o boné e fui levar pro pessoal na arquibancada, o cara foi e me deu tipo 20 reais. Eu falei: ó. Oh. Dá pra fazer um trocado. já fazer, fazer um, um extra. O dá sofrimento, pra fazer um extra. O sofrimento já vai diminuir. Surgiu. E toda Surgiu vez eu... Um ia... novo negócio. Um novo negócio. Eu comecei a pegar. Hum. Porra, cara, eu juntei um dinheiro comprei meu primeiro tênis. Comprei um Mizuno pra mim. Fui lá no Centro, na 25, claro. Que não ia na... E contou essa resenha pra ele. Aí eu cheguei agora, eu fui lá... Júnior Baiano, já lhe conhecia? De, não, de feira, eu me apresentei, se... eu falei que eu era, era de Feira de, feira de Santana. Santana. Porra, que legal, tal, não sei o quê. E aí me, dava, me deu a camisa dele. E aí, quando eu fui no São Paulo agora levar um jogador, eu peguei chamei o Zé, a gente tava batendo um uhum. papo assim, o Zé tinha um cara, um ser humano ímpar. E aí eu contei essa história pra ele. Falei, cara, eu comprei meu primeiro tênis por sua causa. Ele, como assim? Aí eu fui contar a história, ele falou, rapaz, nunca que eu ia imaginar que <laughs> eu, eu tinha não participado. Contadas, não é. tem como saber, né? E aí, e aí, cara, a gente passava assim esse, esse, esse perrengue todo, né? De, de base mesmo. Tanto é que na final da Libertadores, Nilson nós tínhamos, nós tínhamos, uma foto, cara, dessa. E essa foto se essa foto, essa foto se perdeu. Não aprendi porcaria nenhuma com ele, mas... rapaz. <laughs> é... Só dava e... para você, Daniel. A rapaz né? É, é, lateral Daniel. direito marcado <laughs> Nilson, não dava não. Não, mas assim, tem uma história bacana também que durante esse período da de Gandula, que o São Paulo foi jogar a final contra o Vélez, e a festa Pronta, né? No Morumbi. O São Paulo tinha perdido o primeiro jogo na Argentina. E aí nós éramos. Dois, quatro. Eram oito gandulas por jogo. E aí o tele pediu que botasse, tipo, vinte. Porque a gente tinha que repor a, repor bola, a bola rápido. a rápido, bola rápido. É. E atrás de um gol tava o índio, que é um é um menino da base lá. O índio, o Fábio. Eu no meio e o Fábio Aurélio, do lado esquerdo. E eu lembro que o goleiro era o Chilavé. E a bola saía, cara. A gente pegava a bola e jogava. Ele deixava a bola passar e o tempo e o São Paulo precisava ganhar pelo menos de um a zero para ir para os pênaltis e deixava tal. A bola saiu, o índio pegou a bola, pulou ali a publicidade tanto é que é porque já faz tempo assim. O Galvão quando ele pega a bola ele bota e o Chilavé vem para dar um tranco nele e ele esquiva assim e pula. Morumbi só faltou cair assim e o Galvão falou: o é, o Gandula tem seus 15 segundos de fama. de fama". E eu ali do lado. E hoje ainda assim é o pessoal da. Não, não, não é, não é mais da, pelo é menos no Morumbi não e eu lembro que antes desse jogo a gente tava no corredor ali que dá acesso ao, ao vestiário do São Paulo, e esse Serjão que é o auxiliar da preparação física tava lá, e nós pedimos falou a gente pode entrar aí pra ver o aquecimento do profissional, que é uma, uma coisa que mudou muito, a gente tinha, a gente tinha uma, uma idolatria por esses caras que estavam no profissional que era surreal, o no... a gente não tinha acesso a eles, então assim ele falou, oh, peraí que eu vou falar com o Telê ele entrou, falou com o Tele e voltou. Falou, ó, entrem, sentem aí no canto e não abram a boca. Só assistam o aquecimento e depois vão para o campo. Cara, a gente sentou, a gente com aqueles agasalhozinhos vermelhos da Tan sentamos aqui. E aí os, os profissionais saíram, né, do vestiário e tal, se trocaram e começaram a bater bola. Aí ficaram alinhados assim, um para um. Aí ficou, eu não esqueço disso, tava Cafu e Euler. O ataque era Euler Eule e Miller. Eu é o filho do Vento? É. É, é o filho do Vento. Cara, é. eles começaram a trocar passe. Tele com aquela camisetinha polo vermelha saiu, tinha a salinha dele assim, ele saiu da salinha. Na hora que ele sai, o Eule errou o passe pro Cafuca. Te juro, por essa luz. Ele deu um grito. Com, com, Eule, porra, capricha no passe, caramba. Vai jogar uma final de Libertadores já tá errando aqui. Rapaz, a gente parou assim, ficou olhando. O Telê com esse negócio de passe, qualidade técnica, é. era um absurdo. Exigentíssimo. A ficou, demais. A gente ficou calado assim, olhando falou: Meu Deus do céu. A gente pensa assim: subir para profissional com esse cara aí. O era um absurdo. E outra, durante todo o período meu de base, jogos do infantil, cara. O Murici era auxiliar dele. O Muricy, a gente chegava às 7 horas da manhã no centro de treinamento de São Paulo para jogar lá no campo dos profissionais, que a gente só jogava lá. Murici com a camisetinha, com a cadeirinha dele, sentava na beira do campo. Assistia todos os jogos. Juvenil 9 horas. Infantil 9 horas, 11 horas juvenil e 3 horas da tarde junior. Sabia o nome de todo mundo. E esse... ah. Às vezes o tele parava também, dava uma olhadinha assim, dava uma checada e tal, mas. Cara, era um, era um negócio assim que hoje não tem mais. Não tem mais isso, sabe? Essa coisa, essa coisa de você querer jogar nesse clube mesmo com paixão. Eu, meu sonho era jogar no São Paulo, eu nem, nem pensava em negócio de Depois conta a resenha pra, pra Anderson e Marcos aí, já, da primeira concentração, quem tava no quarto. É. <laughs> ele era a chave do seguinte, quarto quando você chegou, quem tava lá. Quem foi seu parceiro? Porque a gente sempre tem aquele parceiro cara que é mais. Quarto. Quem foi seu parceiro que foi junto contigo aí nesse, nesse processo? Fábio, Fábio Simplício. Fábio Simplício até hoje. Ele até, até me marcou hoje numa palhaçada aí no hum. Instagram. Esse foi o cara assim. Não existe... eu, eu falo. É, o Simplício é um ser humano assim que fora do comum cara o cara sem pai sem mãe mas assim ele é o líder do nosso grupo no, está, no, no no WhatsApp é o cara que agrega une todo mundo às vezes rola uma discussão quem e ele que tá é cara... nesse grupo aí dessa galera Você aí? famoso sim que Eu a gente conhece para ficar nesse grupo hum. o cara ah. tem que ter que o, é, o, o, grupo o grupo é pesado resenha. é um, Qual o é grupo, é é um grupo pesado é um sim grupo pesado. tanto é que a gente colocou o Kaká aguentou uma semana. O Sheik, <laughs> logo depois daquele selinho que ele deu no, no dono do restaurante, aguentou duas. Saiu. Júlio Batista pediu a reva. É, então pe... grupo... é, a... é, é, é aperto de mente se demora. De é. Ninguém pode postar. Por exemplo, você postou alguma coisa no Instagram que a galera já viu. Não mesmo, tem perdão. É a soeira. E aí? Resenha. É, é aí os caras pegam pesado. E a primeira concentração. Falando... Da... é. Nós, nós ganhamos sei, um você subiu jogo logo profissional. É, nós ganhamos um jogo lá do, do campeonato paulista jogamos jogamos na rua Javari contra o Juventus que tinha o Zé Roberto era desse time o time era fantástico dos caras Luizão zagueiro que era do Benfica era desse time o Zé Roberto aqui que jogou no Bahia que jogou no Flamengo timaço. foi aí nós ganhamos o campeonato paulista em cima deles e a Taça São Paulo cara como não vamos poder falar de todos os, os clubes por onde você passou Fala, dá uma canjinha pra gente, diz aí onde você jogou aqui no Brasil. Aí joguei é, joguei no Grêmio, aí passei esse período aí de transtorno com. com que foi o, momento, o, maior, o maior momento meu de superação na carreira, foi esse aí. Logo depois fui pro Corinthians, em 2009. No término do, do ano. 2010, Flamengo. Aí volto, por, não, volto pra Rússia. Fiquei um período na Rússia. Na Rússia você foi duas vezes, duas né? Você vez. foi e voltou. Foi e voltou. voltou. E aí veio pro Flamengo. Aí no Flamengo eu fico dois anos... Depois do Flamengo... Venho pro Vitória passar três meses... Que foram três meses assim... Cara, fantástico! Encontrou quem tinha me dispensado lá? Não, não? Eu encontro o Carlão e falo pra ele... Porra, velho... Me, 2013 ou 2013 no Vitória? 2011! 2011 no Vitória! Aquele do é, um, um, do São Caetano... Tinha um, um, um... Tava dando uma olhada aqui... É, de alguns jogadores que... O Dunkler que ainda... A, é, joga, Jogou com você, né? Alguns outros zagueiros que jogaram no, no Vitória, naquele elenco lá de 2000, de 2011. Não, quem? não, Dunkler não. Dunkler, talvez ele. Renier. Do... Renier é, deixa eu dar uma olhada aqui. Maurício. Que eu tava olhando aqui hoje. Vai pescar aí, né, Gabriel é, Paulista. Eu já olhei hoje. Gabriel Paulista, Alisson Zagueiro. Tinha aqui mais um que era do, do Cruzeiro também. 2011. Mas o homem é. Que carreira, né? Pois é. A gente pai. só sente orgulho aqui. É para você que tá chegando agora, estamos recebendo aqui, <laughs> Gianardi aqui, contando um pouquinho da história dele aqui do futebol aí. Inspiradora. Parabéns, uma carreira obrigado, brilhante. Velho, obrigado. A gente Muito vê que legal. todo propósito tem um processo, não tem, tem jeito. Tem. Não tem como você Olha, já pular, pular e. Pular etapa. Só pular nesse etapa. time aqui, teve o Fernando Leal, que depois foi. que era goleiro, é, jogou no Bahia. É. Aí os zagueiros. Tinha o Alisson, né, Alisson, que foi do ABC. Muito bom jogador. Do Bahia, jogou do Bahia também. Um excelente zagueiro. Dunkler, Dunkler. É que Dunkler era novinho aí, eu acho. Vou, lhe dizer, vou dizer um aqui que também joga pouca bola. Zagueiro, jogou pouca bola, tá jogando fora. É, Gabriel Paulista. Paulista. Gabriel Paulista. Gabriel Paulista. É, eu falo que é meu pupilo. Eu Saindo um pouquinho do um Brasil, pra... fala pra gente como foi essa experiência lá na Rússia. jogar em um país totalmente Não, diferente para você... Não, não foi fácil, assim. É você. Uma coisa é você sair o Futebol, do Brasil. adaptação do país. É, uma que coisa é que... jogar na Espanha, na Itália, a língua mais fácil. O idioma realmente é uma dificuldade e o, e o clima. Né? Passou quanto tempo lá? Cinco anos. Cinco anos? Cinco anos. E. Mas assim, é uma, é uma experiência, foi uma experiência assim, fantástica. A, você conhecer a, a, a cultura russa, né? Culinária. A história deles, é, fiz boas amizades, né? É, tá o fruto aí da, da Rússia, <laughs> né? Os é, bastidores aqui, né? É, e assim, foi, foi, foi fantástico, cara. Joguei em quatro clubes, deixei, deixei boas amizades assim. Então, é, não é fácil, principalmente pelo, pelo clima, né? Nós temos lá o quê? Seis meses e eu já cheguei a jogar com menos 15. Menos 15? Menos 15. <laughs> É, eu Está que... fechado, né? fechado, não é fechado? Não, não, não. É que a FIFA, na verdade, se eu não me engano, ela permite uma, uma certa temperatura. Tanto é que a seleção teve lá para jogar, Brasil e Rússia, em 2006, e eu fui no hotel visitar os caras. Aí encontrei o Ronaldo, encontrei o Rogério Senne, e o Rogério me pediu... Pô, Jean, o que, que eu faço aqui né, para... Esquentar, aqui, aquecer... aquecer é. aqui, seu pé. Eu indiquei uma pomada para ele lá, que você passa né, nas pernas e no pé... A Mão Impossível. Deixa eu só lembrar o elenco aqui, já que você tá, a gente falou tanto de elenco no Vitória que você jogou, tinha Marquinhos, Lúcio Flávio, que massa Gilberto, né? É, Gilberto, Geovane. Geovane, o Geraldo que jogou Geraldo. no Bahia também, né? É, teve um Fernandinho, um Fernandinho um no Nino, Nino Paraíba, Cê, era um time, era um, time, um time time era muito bom. bom. Neto Baiano no ataque, né? O Wellington, Mas, Neto é, Marcelo Cirino, Cirinho. É. Cirinho pegou o melhor do futebol brasileiro. E, né? e ainda teve Rildo. Rildo. Que, que era feio. Da futebol. Hildo pegou Hildo melhor Hildo do futebol brasileiro. Né? É, rapaz. É... Já... Vamos falar do complexo é, agora? Trazendo um pouquinho um assunto aí pro complexo. Vamos falar aí do Complexo Genardi, falar Não. um pouquinho dessa garotada. Onde fica? Quando vocês se juntaram, de onde surgiu essa ideia? Como é que tá? Fala um pouquinho pra gente do Complexo Genardi. Cara, é, eu, vou, eu vou fazer a introdução aqui, depois eu vou passar pro Daniel, que aí tem. <laughs> Né? Tem Uf. muito mais facilidade para Na verdade, nós começamos. Eu quando eu vim, quando eu parei de jogar, eu vim para Salvador e trouxe a Zico 10 para cá. Eu sempre tive vontade de trabalhar com escola de futebol com, com criança, né? E aí tive essa ideia. quem foi? Buraquinho é, e, e buscava um lembro. espaço, né? E aí, com alguns contatos, eu cheguei até o Daniel, né? E ele tinha, tinha um casal de sócios, e, e a gente trouxe a Zico 10 pra cá. Fizemos um trabalho bacana. Né? Depois a gente acabou acabou se a, se afastando né por, por por alguns problemas que a gente teve não entre eu e ele mas com, com a outra parte e eu acabei é, como eu jogava bola no clube de vilas eu vislumbrei ali a ideia de estar tá montando um complexo esportivo até para ter mais espaço enfim e aí foi onde o Daniel foi para um outro segmento e aí a gente eu acabei criando aquilo ali que vocês conhecem né são cinco campos três quadras de é uma estrutura bem bacana e aí, eu consegui trazer, depois de, de dois anos, trazer o Daniel de volta. E agora ele consegue dar uma sequência aí melhor. Fala um pouquinho pra <laughs> gente lá o nosso serviço, a gente sobre tudo, como é que a gente funciona é. lá. Uma das melhores arenas aqui da, da metrópole, é, né? Agradecer que agradecer. Sempre que ele vai lá, ele dá uma moral retada. Eu acompanho não, lá não no Eu aqui adoro falar isso nome, ele. Olha, eu tava falando aqui <laughs> o seguinte ah. antes. Se Jean tivesse me dado 10 reais por cada vez que eu falasse o nome dele, hoje eu não estaria nem aqui. E eu fico mais feliz porque você dos poucos que fala correto. Aí, é. É. A é. galera a fala... geralmente fala Nardes. Né? Nardes. Na Nardes. É, Nard... E lhe agradecer pela, pela visibilidade que você dá ao nosso, ao nosso complexo, né? É. Parabenizar também pelo, pelo trabalho bacana que vocês fazem. É muito importante para a base. Mas a nossa história é essa aí. A gente começou em 2014, né? Jean estava se aposentando, eu estava montando essa primeira arena lá em Buraquinho, como você falou. A gente se conheceu. Na época ele representava a marca do Zico, ele tinha a concessão de representar. Tanto que Zico veio em 2015. 15. Foi um evento fantástico. É, depois eu fui para um outro segmento, né? Vendi minha parte na sociedade. Ele deu continuidade em algumas arenas prestando é. serviço, viu, aqui no Ibuí. Hoje nós temos uma unidade em Feira de Santana. Temos um coordenador, que é o cunhado de Jean, Josemar, faz um trabalho belíssimo lá também. E aí depois a gente se juntou, depois da pandemia a gente se juntou. Né? Então, assim, é um complexo com vários serviços, a gente, na locação de campos, para a galera que bate o barba. temos a... têm lá cinco, São cinco, campos, campos, cinco campos, né? cinco campos hoje dois, uma área Três de... sintéticos e dois, é isso mesmo? É, dois isso, de grama três natural. E dois, grama natural. E dois de grama natural. Né? É... temos a nossa própria escola de futebol a gente já representou a Zico mas hoje a nossa escola de futebol é a Jean Nard Academy a gente representa né, o nome Jean e por isso que é bacana ele contar toda essa história aqui, porque tem algumas pessoas que não sabem né? é porque se aposentou em 2014, a gente tem alunos aí que variam de 5 anos até 16 então é muito bacana saber qual foi é, a carreira, a história daquele cara que a gente representa lá no nosso complexo né? e temos um projeto que você estava lá com a gente cobrindo, que foi lançado há um ano que é o Jean Nard de Excelência, né? Esse é um projeto que nós bancamos. Temos ali 40 atletas entre 12 e 16 anos, mas já temos atletas com idade menor já em clubes, que a gente capacita esses atletas com toda a nossa equipe. Temos uma equipe super bacana: Leilton, Gutierrez, Lohan, aproveitar para mandar um abraço para galera, Maurício. Gutierrez né? é o foi goleiro? O foi goleiro, você... o perfeito. Leilton, que foi lateral esquerdo do Vitória, um craque, fez uma carreira belíssima na, na Rússia também. Então temos todo esse corpo técnico, né? E aí, depois de um ano, fizemos um ano agora em março, a gente já pode é, é, parabenizar a nossa equipe, todo o nosso time. Um atleta no Flamengo. Já, Estamos, nós... eu perguntar, já tem garotos espalhados aí? Temos, já temos. Quem um... são os parceiros hoje do, do complexo? Nós temos ao Jota, né, que é um parceiro nosso, que é de Ulisse Jorge, que é o empresário de Militão hoje. É um parceiro nosso. O Fred, que está fazendo um belo trabalho com a gente também. E temos vários núcleos espalhados pela Bahia que também preparam esses atletas e mandam para a gente. Né? Temos o professor Dinho, da Talento é. Academy. E em quais, são os, quais são os clubes parceiros hoje? provavelmente São a gente Paulo... é, é, o bom de você ter representar uma própria marca um nome próprio é isso que a gente não é exclusivo de nenhum clube Jean jogou né como ele pode falar aqui em vários clubes então tem portas abertas em vários clubes então hoje nós temos atletas no São Paulo no Flamengo no Vitória no Bahia Jean jogou no Grêmio, mas assim a gente entende, a gente faz aquele estudo do, do garoto que tá com a gente, e dependendo do perfil a gente direciona para aquele clube que a gente acha que ele vai se encaixar melhor ou que tem a necessidade e daquela posição. Entendeu? Como é que faz para levar um garoto lá? É, quais são os dias? Como é que faz a inscrição? Massa. Liga para onde? Massa Fala com Marcão. quem? Diga aí. Eu vou deixar o contato aqui, mas o Excelência hoje a gente tem treino segundas, quartas e sextas das três às quatro e meia, tá? E aí se você tiver um garoto para indicar ele vai, passa por uma seletiva, como se fosse uma base de um clube mesmo. Esse corpo técnico que eu, que eu acabei de falar aqui, ele, ele avalia e a gente dá o retorno para os pais é uma, é uma escolinha faz... é uma escolinha que você um exemplo o pai paga não na, ou a, nós o que não o excelência não E passa por essa, por essa avaliação por esse processo de avaliação se essa equipe entender que ele tem perfil a gente continua o trabalho com e depois, esse, eu, o excelência é, com quantos anos do 12, 12 a 12 16. 16. mas dependendo do atleta se ele tiver uma idade menor nós pegamos também tá? tanto que os atletas que a gente tem hoje no São Paulo mesmo a gente tem atletas... Então com, existe aí uma com a, com a facilidade, facilidade também do garoto que se inscreve para ser aluno pra... da escola. Perfeito. Com certeza. Tem a ele está sendo observado, de serviço, todo ele ele tá sendo observado todo... o tempo é. todo porque o corpo técnico é o mesmo. Sim. Né? São esses, esses profissionais que estão ali. Então Aproveita, facilita fala um pouquinho da localização. Fala um pouco, a localização. Ficamos em Vilas do Atlântico, né? dentro do Vilas Tênis Clube. Já temos cinco anos lá. Hum. Uma estrutura que a gente veio melhorando com o passar do tempo. Né, vestiário, cinco campos, uma área de 13.500 metros quadrados, enfim, a gente consegue oferecer. A todos os nossos clientes, atletas e o pessoal do Baba, um, um ambiente muito confortável e legal. Então. Você falou do Baba, é, quem quiser alugar. Né? Qual é o número do telefone, vou né? Passa agora: DDD 8808 1638. Vamos montar um baba lá de cara com cara. A gente Vamos tem lá. um babinha lá de, de quinta-feira, a gente vai fazer uma disputa aqui da nossa equipe com eles. Vai Não, é, uma, é, é, valendo aí uma X2. pizza, <laughs> os patrocinadores estão passando aqui vão entrar nessa. Olha <laughs> a minha equipe ali, ó. Danilão, <laughs> Danilão, Monta o um time aí, é? Futseth, é? é a, a gente vai Você vai convidar. Você a gente vai, vai chegar na desvantagem o próximo quando quinta... evento. Quando é o próximo evento lá? O baba, quinta-feira. É. O, o evento nós infantil. temos a Danilic, que já é um parceiro nosso, Fernando. Fernando, né? um abraço para o Fernando. Um abraço para Fernando que está sempre incentivando o futebol infantil de base aqui no, no nosso estado. Vamos receber a primeira foi na, na Arena Parque Santiago, a primeira etapa com as categorias pares. E as ímpares agora vai ser nossa estrutura lá a partir do primeiro final de semana de agosto. E de cara com o cara que lá Tá todo mundo convidado, né? para você que tá assistindo a gente aqui. Com certeza. Tá todo mundo convidado. Inclusive, deixa eu aproveitar aqui rapidinho, na sexta-feira que vem, dia 5, nós vamos estar fazendo uma seletiva para esse projeto Jean de Excelência. Tá, o nosso coordenador Lohan pegou no meu pé. Daniel, divulgue lá para os meninos irem. Sabe da audiência de vocês da credibilidade. Então, na sexta-feira que vem, três horas. É categorias sub 11 e sub 12 a gente vai estar tá selecionando novos atletas para esse projeto há, uma, há alguma chance como é base né há alguma chance de vocês disputarem algum torneio algum campeonato digamos que pela federação baiana um campeonato baiano de fazer esse investimento de ter garotos acima né digamos de um sub 15 um 10, sub 17 não por, tem por enquanto não não é a nossa ideia não, é. não então tá Giga, descobrir talento e reforçar é. aí os clubes, principalmente aqui, né, os clubes da Bahia. É, a, gente, a gente tem visto muitos meninos saindo, né? E eu acredito que daqui para frente eu tive até no Vitória, bati um papo com, com o Fábio Mota. Tive tive com o Pedrinho que chegou agora para base do Bahia, que é um cara sensacional também, e a gente tá, tá trabalhando esses meninos para deixar o nosso futebol forte, né? Então, isso é muito importante. Né? Você faz todo o acompanhamento todo acompanhamento todo acompanhamento a gente tá, eu tô eu participo dos treinos eu dou treinamento para os meninos eu estou com eles todos os dias todas essas histórias aqui que eu contei tantas outras eu passo para eles para eles isso entenderem isso muito o caminho né entendeu Entender como que é o processo a paciência que tem que, que ter é, conversa com os pais tem uma ligação muito grande com os pais enfim a gente tenta fazer de tudo para que é, essa dificuldade ela diminua um pouco né porque eu sei que não é fácil eu sei, eu só, eu só tive noção do quanto é difícil depois que eu parei. Você está jogando, a coisa vai acontecendo, acontecendo, você acha que, pô, sempre aconteceu bacana, tal, consegui... Você acha que toda a sua história, ela passou rápido foi rápido? Muito rápido. Foi muito rápido? Muito rápido. O Rogério falava isso para mim, com 19 anos. Falou, cara... Antes de você imaginar, antes, você, já terminou. Vladimir, o Vladimir, que é um ídolo do Corinthians, que é pai do Gabriel, que eu frequentava muito a casa dele, falava para mim parece que foi ontem que eu comecei com vocês vai ser a mesma coisa assim como vai ser com qualquer um vocês nem jogaram no profissional ainda quando vocês começarem já foi então aproveitem desfrutem porque é maravilhoso quando acontece assim eu falo para os meninos cara eu daria a um braço para ter 14 anos de novo e começar tudo de novo você se aposentou em 2014 então tem 9 anos. Você tem 43 hoje? Ainda joga uma Porque bolinha? Por você se, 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 é, se aposentou tão cedo assim, Gê? Rapaz, eu... E tá fininho quando a galera <laughs> encontra na rua. Ah, por que você é, se aposentou? É, tipo <laughs> Porque quando o cara se aposenta, normalmente ele engorda, né? É, é tipo eu. <laughs> tipo eu, assim, me aposentei cedo sacana, também. E sacana, come a zorra toda. <laughs> se meu. tiver vídeo... É, tem, tem. Tá lá postado. Eu já tava, já tava bem, bem esgotado, assim, sabe? De viagens, de... E... Não, hoje a gente vai viajar. A gente viaja esporadicamente, né? Aí eu falo, embora, ele não quer ir, não. Eu falo, ah, pô, você cara. viajava duas vezes por semana de avião é, não ele, ele, e não quer tem medo de eu viagem par, cansei, aí. Cansei. cansei. Eu pavô, pavô. Eu já passei, Mas joga uma bolinha bem, hoje ainda? Jogo, de, um um atacante. de atacante. De atacante? atacante. Matador. É. é porque ele não encontrou El paredão na frente. Isso. <laughs> <laughs> Ai, meu Deus. Mas conta mais uma historinha pra gente aí antes de a gente... Sim, a, a, porque a gente acabou pulando aqui. A primeira concentração, quem foi? Ficou ah, no ar sim, aí. E é me, me, me perguntaram aqui no WhatsApp agora. Sim, ele a não disse tempo, quem foi. É, assim como uma carreira de jogador passa rápido. É muita reserva Eu entendi ele dizer Fábio Simplício. Não, foi quem cresceu ali é, com ele. Ah, Mas a sim. primeira mesmo, a gente vai saber agora. Ah. Foi. É, nós ganhamos o Paulista aí. Pô, a gente ia sair do, do, da Javaria a gente ia pra uma churrascaria pra comemorar tal, e tal. Aí o diretor veio. Pro diretor da base é importante tirar um dali para levar para o jogo e o São Paulo tinha um jogo à noite é, no Morumbi aí ele, ele chegou falou Jean, você precisa ir para o CT agora os caras te relacionaram, você vai para jogo do profissional claro que eu queria ir para churrasco mas eu falei dando esse churrasco eu vou, vou para o profissional aí peguei minhas coisas rapidinho tal dei um abraço nos caras a gente se abraçou ali peguei a van tava me esperando e fui para o CT do São Paulo para lá para Barra Funda Aí eu cheguei na recepção, aí a senhora que fica lá, ou o rapaz que ficava lá, falou ó, oh, você sobe, vai pro quarto 12, seu quarto é o 12. E aí, quem tá lá no quarto 12? Eu falei, tá bom. Aí, chuta aí antes, chuta aí Marcos, assim, quem tava né? lá? Raí. Quando eu abro a porta, <laughs> eu tô dizendo que ele... Raí? Com, tá o Raí deitado. Caralho, Puta que pariu. <laughs> porra, você imagina, pô, <laughs> eu, eu falo pra todo mundo, eu falo, cara, eu... É, assim, é, o meu maior ídolo Bate... pra mim, com licença. Ele ah, tá. disse que ele não mudou o controle não, do ato. nada. É eu entrei <laughs> assim, ele me viu. Fala guerreiro, como é que você tá? Tudo bem? Eu falei, tudo bem, tal, não sei o que ele, ó. Fica aí, é, a cama tava do lado assim, ele pode botar suas coisas aí tal, fica à vontade, hein? Tá em casa, não quem sei é o quê. Quem é você? Aí eu peguei, botei. Eles sabiam que a gente era porque hum. assim, eles, a gente fazia pré-eliminada, eles eles conheciam hum. e a gente trein... às vezes a gente ia treinar contra o time do São hum. Paulo coletivo. E eles conheciam a gente assim, mas tinha intimidade. Aí eu peguei, botei minha bolsa, tal, e eu tenho pavor de, de ar-condicionado, cara. E aí, e agora, o tava frio. E agora, pra dizer, o cara pegou, lá ele que, pegou, é que é ele ficava no telefone toda hora, ele pegou o controle do ar e da TV assim e falou: ó oh, gente, fica aí, cara, fica à vontade, se você quiser trocar o canal ou quiser aumentar a temperatura ou desligar o ar, fica à vontade". Do jeito que ele botou, ficou. eu fiquei aqui, cara, deitado aqui, ó, eu só mexi o olho. Um frio, cara, mas um frio. Ele já, ah, não tá muito frio o quarto não? E eu aqui me entendendo, eu falei, ah, não tá não, pô, tá, <laughs> tá bom. Eu fiquei, eu só descia comigo e voltava pro quarto e quieto, cara. E ele puxando o assunto, rapaz, eu ficava pensando, eu falei, não é possível, cara. Pois é, cara, história anos maravilhosa. Seis né, anos né? atrás eu tava em casa, em Feira de Santana, com meu pai, vendo o Raí, por ganhar um Mundial, cara, pra gente. Pai... Sai com o que eu tô no quarto, com o que eu tô dividindo. Ele ligou pra, ligou pra, pra casa que escondido disse também, que, né? Ele ligando pra Xuxa, não sei o que. Não, quem, era, era é o tempo inteiro Pô, no telefone, porque lembra ele. A, a gente chegava no aeroporto, cara. E é, eu, eu vivi essa experiência, tipo, com... foi primeiro o Raí, depois o Kaká, aí Ronaldo, esse negócio de aeroporto, com esses ídolos assim. Uhum. O Raí, cara, eu, quantas vezes a gente chegava em Congonhas ali, o nosso time ia passando assim, aí vinha algum casal assim. Mulher, a mulherada sempre dava uma olhadinha assim: falou, cara, esse cara vai acabar casamento dos outros aí. Que ele era, tipo, né, galanzão assim. Pessoal, o papo tá bom. Que maravilha poder estar recebendo vocês aqui. No nosso podcast de Cara com Crack. Fico muito honrado de ter um ídolo como você aqui no, no, nos nossos primeiros programas. Agradecer também a presença de Daniel. Fico muito feliz mesmo. Vocês sabem que vocês, para mim, são referência. Tenho maior simpatia. A gente sempre se encontra no, nos campeonatos. Obrigado por estar tá apoiando aí o futebol de base, dando oportunidade a essa garotada aí que sonha um dia fazer toda essa história aí que você, graças a Deus, conseguiu. Parabéns. Obrigado, velho. É, é o que a gente torce, né, para um dia aí ver algum desses meninos aí trilhando o sucesso na carreira deles aí. A gente faz, né, com muito amor, né, sem em troca de nada, né, passando conhecimento, passando é, Informações que são importantes, assim, e te agradecer, cara, pelo espaço, é, por, por, por essa uma hora e meia aqui de bate-papo, que é sempre, sempre bom a gente estar tá, tá falando de futebol. E te desejar sorte a todos vocês aqui e agradecer. Meu, muito obrigado. Daniel! Muito feliz de ver o crescimento né, de vocês, assim a estrutura fantástica aqui. Quando você fez o convite, não tem como a gente negar, porque a gente acompanha o trabalho e sabe da seriedade. Prazer aí, Marcão, Danilo, a galera que está aqui com a gente. E o que você precisar. E continue o trabalho, a gente vai colhendo os frutos, a gente vai vendo o seu crescimento. Isso é muito bacana para o nosso futebol de base. E com certeza a gente vai colher os frutos lá na frente. Porque quando esses atletas chegarem, eles vão saber que tem de cara com craque para apoiar. Ver isso aqui, viu? E tem nosso, e deu o nosso lá. complexo lá pra gente fortalecer. Vem pra aqui. Marcos Mendonça. Um abraço, quero fazer o convite. Quinta-feira, 19 horas, Arena Fonte Nova, estarei narrando Bahia, e Volta Redonda, na Rádio Transamérica, 100.1, aqui em Salvador. Um abraço e até a próxima. Meu muito obrigado, e nos vemos no próximo podcast. Boa noite.